My desk is on the 7th floor. If you need anything, you can call me. Make sure to keep your ID with you because you're going to need to badge in every time you re-enter. Cafeteria is on the 4th floor, and we generally take lunch about 12:30. Whoa. This is where I'm sitting? For now, yeah. With the big move coming up, it's kind of crazy around here. I promise it's only temporary. All right, thank you. Tá. Existe uma coisa que se chama programação preditiva. Já ouvi falar não, sobre que isso? Não, o que é isso? Programação preditiva. Existe também o que se chama Operação Mockingbird, que é da CIA. Mas... Já ouvi falar também. É, a programação preditiva é tipo quando eles fazem um filme ou um livro de ficção científica. Por exemplo, lá em 1960, 70, uh-huh. Que já tem as brisas futurísticas. Então, o que eles fazem? Eles fazem vários conteúdos que, com o passar dos anos, é tipo... É algo que já está planejado para acontecer no futuro. Já tem uma agenda para isso. Então, a programação preditiva é ele já... Preparando sua mente. É, de maneira de... Na neurolinguística, tipo, de inserir na sua mente algo que, quando acontecer, já vai ser... Pra gente vai ser normal, porque a gente já viu, tipo, ET, filme de ET, que começou a aparecer muito filme de ET logo depois da... Que surgiu a NASA e a CIA. E aí, essa parte do preditivo programa, eu vi até um documentário muito legal sobre isso, que mostra como a CIA... Ela tá conectada, tipo, com Hollywood, com filmes. Então, é, tipo, como se ele estivesse colocando uma agenda, preparando a gente para uma agenda. Tanto que até o Simpson, né? Que tava bem alto um assunto, que tem aquela foto do Homer, que ele tá lá em cima do telhado, aí mostra as eleições lá do Biden com o Trump, que tá o caos em 2021. Esse é um exemplo das coisas que eles acertam, como as Torres Gêmeas, que mostraram no Simpsons. Ah, não. The evil of the thriller. Obrigado pela audiência, forte abraço do canal Vander Reis. Link do Telegram de informações restritas na descrição. Se inscreva também na plataforma Odyssey que lhe paga assistindo vídeo. Até mais!